Adivinhe o filme ou desenho pela música. Você vai ouvir uma música e terá 10 segundos para adivinhar de qual filme ou desenho ela pertence. Mas antes de começar, já deixa o seu like no vídeo. Agora vamos lá para a primeira música. Essa música é de qual desenho? Patrulha Canina. Patrulha Canina, Patrulha Canina, sempre que houver problema. Nosso lar, todo mundo é brilhante, e nesse ritmo a música... Adivinha o filme pela música. Encanto. Bem-vindo à família Madrigal. De qual filme ou série é essa música? Vandinha. Essa é a música de abertura de qual desenho? As Meninas Superpoderosas. Você sabe de qual animação é essa música? Kung Fu Panda 4. A minha vida é divertida e me mantém sempre na... Adivinha o desenho pela música. Miraculous Ladybug. Aqui. Essa é a música tema de qual filme? Toy Story. Amigo, estou aqui. Adivinhe o filme ou série pela música. Stranger Things. Esse meu jeito de viver, quem nunca foi igual. Adivinhe de qual anime é a música? Pokémon. Pokémon tem que pegar, não sei. Peaches, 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 peaches. Essa música aparece em qual filme? Super Mario. Peaches, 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 peaches. Vive no abacaxi e mora no mar. Que a cor amarela e espirra. Nenhuma bobagem. Essa é a abertura de qual desenho? Bob Esponja. Em qual animação toca essa música? Carros. Você sabe de qual filme é essa música? Five Nights at Freddy's. A aventura vai começar, todos juntos vamos visitar. Você consegue adivinhar essa? Hora de aventura. O mundo de Jake, seu amigo fino, diversão é aqui. Just let me take you to a better place. Adivinha o filme pela música. Trolls 3. Oompa, loompa, doompa, din, din, seja sabido. De qual filme é essa música?
Lonca. A Lumpalândia é o nosso lar. Essa música é de qual anime? Naruto. De qual desenho animado é essa música? Bluey. Adivinha o desenho pela música de abertura. O Incrível Mundo de Gumball. Não esquece de deixar o like se estiver gostando do vídeo. Os Vingadores. Essa é a abertura de qual famoso desenho? Os Simpsons. Você quer brincar na neve? Um boneco quer fazer. Adivinha o filme pela música? Frozen. Você podia me ouvir e a porta abrir. Eu quero. Now this is a story all about how my life got flipped, turned up. Essa abertura é de qual série de TV? O Maluco no Pedaço. Adivinha o desenho pela música. Os Jovens Titãs. Você sabe de qual animação é essa música? Altas Aventuras. Essa é a música tema de qual desses filmes? Star Wars. Essa é a música de abertura de qual anime? My Hero Academia. De qual desenho é essa música? Você sabe? Peppa Pig. Adivinha o desenho pela música. Super Choque. Vamos lá. Se você quer ver o futuro, Adivinhe de qual série de TV é essa música? As Visões da Raven. Você sabe de qual filme é essa música? Moana. Eu arrasei, eu já sei nada. Você consegue adivinhar esse? Urso Sem Curso.
Adivinha o anime pela música. One Piece. De qual dos filmes é essa música? Monstros S.A. Você sabe essa? Scooby-Doo. Tente adivinhar qual é a série. Todo mundo odeia o Chris. Não pense que não podemos. Abaixa a covardia. Adivinhe qual é o desenho. Steven Universo. E é por isso que todo mundo sempre... Essa música é de qual desenho animado? PJ Masks. Em qual dos filmes toca essa música? Shrek. Adivinha o filme pela música. Piratas do Caribe. Essa é a música de abertura de qual dos desenhos? Ben 10. Comigo dividindo a magia, aventura, fiel e forte. Adivinha o desenho pela música. My Little Pony. My Little Pony. Amizade hoje é tudo. Adivinha o seriado pela música. iCarly. De qual desenho animado é essa música? Os Backyardigans. Você sabe esse? Gravity Falls. Tente adivinhar esse. Tom e Jerry. Não esquece de deixar o like se estiver gostando do vídeo. Luca. Adivinha o filme pela música tema. Harry Potter. Esse aqui você sabe?
Viva, a vida é uma festa. Que sou mesmo um pouco louco. Essa é a música de qual desenho? Pica-pau. Eu me remexo muito, eu me remexo muito, eu me remexo muito. Adivinha o filme pela música? Madagascar. Eu me remexo muito, tu se remexe muito. De qual desenho animado é a música? Star versus as Forças do Mal. Eu quero festa, eu quero samba, eu quero festa. Você consegue adivinhar esse? Rio. Vou voar como um pássaro. Mas você é um... Quando a Montana não vai esconder, porque esse é o... Tente adivinhar qual é o filme. Hotel Transilvânia. Escuta esse dia daqui até o Japão. Sente a rima do irmão, sente a vibração. Seus peixinhos lá estão, seus desejos vão já já realizar. Adivinha o desenho pela música de abertura. Os Padrinhos Mágicos. Não esquece de comentar qual foi a sua pontuação. E também não esquece de se inscrever aqui no Geek Quiz para continuar recebendo mais vídeos como esse. Até a próxima!